Essa é a pergunta do William aqui, ó. Ciclar somente com Durateston, quais os possíveis efeitos? Colaterais? Somente... Todos os da bula. É muito abrangente, né? Mas assim, ó, de colateral que acaba acontecendo mais rapidamente na prática, alteração de perfil de colesterol, queda de HDL principalmente, em pessoas mais predispostas à alteração de hematócrito, né, aumento do hematócrito, os colaterais estéticos daí, aumento de oleosidade de pele, acne, queda de cabelo, ginecomastia, diria que basicamente isso aí, de mais comum, né, que pode acontecer num... Agora é legal a gente falar em hematócrito, porque como a gente tem tocado nesse assunto, muita gente tá fazendo exame por conta e quer saber interpretar, né? E nós vamos ensinar para você agora, cara. A gente vai ensinar nesse corte Você não como precisa ir interpretar. no médico. Episódio. Cara, toda vez Mas que o eu médico, mas acompanho um você não precisa ir no atleta, médico. cara, toda vez que eu acompanho um atleta, eu falo assim, cara, vai no médico, faz os exames, cada um na sua praia, irmão. Eu tenho a experiência do tato aqui, do palco, mas tem coisas, cara, que não dá, entendeu? É multidisciplinar. Nem não dá, Mas cara. assim, o que eu queria deixar bem claro é que a maioria das pessoas não se hidrata direito, Perfeito. tá? Não sei o quê, Não se hidrata? É, eu O cara peguei. não sabe nem tomar água e quer usar É, esteroide. eu peguei Massa, semana massa. passada um exame que eu vi em 2 semanas de diferença. 2 semanas. O hematócrito caiu 6 pontos percentuais só porque a pessoa tomou água. Então, assim, tava 52 e caiu para 46. Só porque chegou em 52, eu falei, cara, tá se hidratando? Ah, não sei quanta água. Se você não sabe quanta água você toma por dia, você não tá se hidratando. Quanto toma de água por dia, Camis? Eu. Mas eu vou no muso, o Não tô problema me é ele. hidratando. Não, mas é tipo assim, é complicado o pessoal que não Sim, quantifica. claro. Se você quer ter um resultado significativo, você tem que quantificar tudo, né? Tem que quantificar a comida, cada refeição, pesar e tal. Eu tenho dentro da minha rotina já, cara. Quando eu acordo, eu faço cardio pela manhã. Aí antes do cardio, cara, eu pego uma coqueteleira bem cheia, eu já tomo tipo 1 litro de água antes do cardio, porque eu não gosto de ficar tomando água durante De o pouquinho cardio. assim, né? É. Aí eu já meto 1 litrão, pum, já começo o meu dia com 1 litro de água já na conta. Então fica mais fácil, Sim, entendeu? com Aí depois vem certeza. café da manhã, vem treino, pré-treino, pós-treino. Aí no fim dá 5, 6 Não, litros. e mulher geralmente tem dificuldade para ir no banheiro. E quando eu oriento o atleta, eu gosto de cardio em jejum porque a pessoa se livra, né? E aí tem o resto do dia para fazer outras coisas. Eu falo, ah, toma 1,5 litro durante o cardio. Cara, todas que têm problema para evacuar, resolve. Tomando água no cardio ali. Obriga a pessoa a se hidratar, o intestino funciona. E movimentando também, É. certo, né? Fora do cardio daí, né? É, só pra. Eu fiquei pensando aqui que é a possibilidade. A esteira rodando. Essa parada do hematócrito relacionado à Hidratação. hidratação é que daí a gente vê uma hemoconcentração e uma alteração só do hematócrito, né? E quando é relacionado um colateral de esteroide, por exemplo, a hemoglobina acaba subindo junto, né? Então tem como, assim, Diferenciar. fazer essa diferenciação, né?